E aí galera, belezinha? Estamos aí então para a revanche entre eu e Miguel. Logo de início, já para falar com vocês, a gente já tentou gravar essa revanche uma vez e foi uma vergonha para mim. Aí conseguimos o primeiro buraco, mas foi uma vergonha muito grande. Por quê? Entramos no server com várias pessoas. Tá, não era essa daqui, não era igual esse daqui que é só eu e ele. Tinha muita, muita gente. E o Miguel ficou em terceiro, né, até onde a gente tava, e eu em último. Eu zerei a primeira partida. E aí, qual foi a questão? Faltou luz. Faltou luz. Entendeu? Então, foi um milagre e eu estou aqui, entendeu? Porque eu não perdi aquela partida porque ela não terminou. Ela não terminou. Então, opa, mais uma, beleza? Ela não terminou. Então, se não terminou, eu não perdi. Então, tô aqui pra revanche. Tô vendo o Miguel desesperado. Esse é um mapa que nem eu, nem ele conhece. A gente escolheu aqui por acaso. E estamos aí. Então, vamos lá. Essa é a revanche. Até aqui, o senhor me ajudou. Agora eu não sei mais se vai me ajudar, não. Ei, ó. Tá, beleza. Ui. Misericórdia. Ah, outra coisa. Pô, meu microfone tava dando pau aqui, cara. Ninguém merece. Meu microfone tava dando pau real. Real. Eu tive que pegar um outro microfonezinho. Só um microfonezinho do Miguel. Sei nem se o áudio vai ficar bom. Tive que pegar outro microfonezinho do Miguel, que quebrou faz muito tempo atrás. Um lado parou de funcionar. E aí, graças a Deus, o microfone tá funcionando. Agora, como eu trabalho na papelaria, e tem um monte de fone lá que só funciona um lado com um microfone bom, eu vou pedir pro patrão lá pra ver se ele desenrola lá. Ver se ele me dá um fonezinho. Aí, né? O que eu faço, Jesus? Aí se ele conseguir, beleza. Vou ver se eu cato logo uns dois pra não ficar na merda. Opa, bom, bom, bom. Marrom, bom, bom. Aê, garoto. Por enquanto eu tô ganhando, né? Não, sei lá. Vem aqui. Pra onde que eu vou? Não sei nem pra onde eu tô descendo pra eu ver a minha situação. Ah, que isso. Eu não vou subir lá, não. Vem aqui, ó. Não! Mentira. Mentira, cara. Assim, devagarzinho. Isso. Mas tem que ser assim. Nossa. Bom. Bom, bom. E aqui, Miguel tá levando uma coça. Meu amigo. Ai. Ele quer ir pelo mais difícil. Ó. E aí, vai. Não tem como errar. E uma coisa assim, eu gostei do jogo, mas tem uma parada assim que eu não acho legal nele. É que tem essa vala, cara, pra tu encontrar um buraco. Pô. É que essa vala aí é assim mesmo na vida real? Eu não sei. Ui, mentira. Mentira que eu quase fiz isso. É, eu vi. Quase que eu consegui também. Aqui real, e aí? Opa! Ah, para, cara. Ó o Miguel chorando, ó o Miguel chorando. Tá chorando. Ó. E vai e volta, ó. Que maravilha. Ah, tá deixando. Cuidado com o tubarão aí, hein. Te dá uma bocada. O que tem ali? É um peixinho. Olha o tubarão ali, cara. Agora que eu vi. Eita, meu preula. Deus, cara. Que isso?
Ó, Timão, ó o tubarão aí, gigante. Curti aqui o negócio, as bolhas subindo. É, água viva, caranguejo, doidão. Ah, cara, ali é um barco, ó. É um barco. Tô deixando. Ah, Miguel tá falando que tá deixando, tá nada. Mas a gente vai... Se ele perder essa partida aqui, a gente vai ter um... Ai, preula. É, a gente vai ter uma revanche dele, só dele. Cara, isso daí é porque você tava se gabando demais, entendeu? E... Pô, eu tô aqui... Opa. Eu tô aqui tentando tirar um pouquinho da sinhaca, né? Que grudou em mim, que me fez perder feio demais lá aquela primeira partida, que eu zerei duas. E agora, eu perdi a outra, né? Chouriço! Eita! Ah, mentira! Olha a bugada! Olha a bugada! Caraca, que boca! Olha a boca do tubarão, meu amigo! Que parada é essa aqui embaixo? É dente? É dente, cara! Daqui a pouco fala que acabou a atacada. Tu, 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 tu. Ah, não foi, não foi! Aí foi, hein? Nossa senhora. Boa, boa, boa. Vamos pra próxima. Ah, essa já é de... Ah, já é falar de cara? Ah... Você pegou um tubo ali, ó. Ai, boa! Ah, pelo amor de boa! Deus, para de cagar. Boa! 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 Essa eu tô dando uma coça, hein? O que tudo indica eu vou ganhar, se não vier nenhuma... Se ele não der daquela cagada lá de... Deu perder tudo. Olha, no buraco certinho. Nunca mais. Não. Um pouquinho mais de força, né? Boa. Deixa nada. Isso é choro. Isso é choro. Aí. Vou nem dizer mais nada. Só espero que a luz não acabe, né? Não, só espero que a luz não acabe. Que isso, cara? Esse moleque tá nervosinho aqui, ó. Ó, olha! Olha! Se não tivesse gravado, ninguém acreditaria. Mas que sorte. Mas ele não está sendo capaz para as minhas tacadas hoje. Toma. Pra onde que eu fui? Não, quem eu sou? Cara. Onde estou? Pra onde eu tô? Acho que é pra cá, né? Tem que ser pra cá. Fiquei fora. Boa! Olha no lance. Ih, não cai não, cai não. Que isso, que isso? Ah, oi. Ué. Então, essa aqui tá meio complicada, hein? Porque tá brabo, cara, pra eu cair ali. Tem a praguinha de um polvo ali em cima. Como assim que você tá bem? Tô bem nada, cara. Tô bem não, ó. Ó, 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 ó. Olha o povo, cara! Que parada ligada ali. Vou voltar aqui pra trás. Pra pararem de zoeira aqui, ó. Olha aí aonde tá...
Apopô! Apolônio! Apopô! Aê! É, essa eu fui mal. Aquela dali eu perdi pro Miguel. Vamos ver. Vamos ver. Ixi. Ah, que isso? Caiu na boca. Caiu não. Passou direto. E aqui, só porque eu falei, parou de ter aquele cone. Tá bom. Tá mais legal. Pra mim, né, pelo menos. Miguel, Miguel não tá achando legal, não. Olha lá pra onde ele tá, ó. Ih, apopô! Ih, galego. Eu tô vendo aí o que ele tem que fazer, ó. Vlupt? Jesus! Vamos focar na criança. Foca só na criança. Olha. Ah, cagada. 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 A bola parou ali, ó. Naquele triângulo. Naquele triângulo a bola parou. Mentira. Olha lá. O dobro de tacada que ele fez. Acho que não tem mais como reverter, não. Mas tá bom. Vamos lá, popô. Opa, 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 opa. Ah, vai, vai na sorte. Cara, meio brabo esses peixinhos aí, hein? Ih, eu passei! Eu passei, eu não acredito! Tirei a nhaca! Miguel tá sendo o protagonista, hein, dessa rodada. Aí, ó. Só tem que mudar pra mal, tá vendo? Tá vendo? Ah, botou azul? Ah, botou a... Sai daí, rapaz. Ó, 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 ó. Peixe, vai dar uma tacada. Ah, sorte, sorte, sorte. Ia falar que o peixe ia dar uma pancada ali na bola dele que ia jogar lá embaixo. Não, ninguém vai gravar de novo não, já basta lá a primeira vez lá que faltou luz. Cagada de quem? Então, pô, aqui tá bem enrolado. Aqui, mas vai lá, deu. Certo! E o Miguel? Ih, rapaz! Tá nervosinho. Vai de um lado, vai pro outro, não sabe mais para onde vai, nem o que fazer. É desespero total. Todo concentrado, olha a concentração dele, olha a calma. Uma bola desesperada, procurando um buraco para entrar. Oh, olha a cagada. Isso é cagada, meus amigos. Olha só. Ih, a bola encontrou o buraco. Ai, cara, olha isso. E ele está chorando do meu lado. Porque a sua amada não veio ao seu encontro. Olha minha bola voltando, olha minha bola voltando, olha minha bola voltando. Que isso? Volta não, churu. Boa. Ih, rapaz, esse peixinho de novo. Entendi qual foi aqui, ó. Putz. Então tem que entrar lá, ó. Vai. Foi mal, hein?
Foi mal, hein? Vai! Aí! Menti! Olha só! Não, não entrou! Ah, que isso? Boa! Vamos ver onde tá o Miguel. Tá brabo, hein? Tá brabo, hein? Nossa, é o peixinho, cara. Tem que passar no meio dele. Então, tu passa primeiro pelo peixe, depois tu deixa pra acertar aquele outro buraco. Isso. Ih, aí complicou. É isso daí, agora mira direto no buraco. Mentira. Mentira, no meu nem apareceu de tão rápido que foi. Tá brincadeira, cara, acabou a atacada. Ah, tá. Acabou a atacada. Eu pensei que tivesse ido rápido. Mentira, eu, hein. Meu Deus do céu, Miguel tá parindo um filho aqui do meu lado, cara. Nossa senhora. É pra onde? Pra cá. Tem que ir pra lá, né? Nem sei. Vou exagerar aqui. Tá bom, não tem que ir pra lugar nenhum. Já entendi ali pra onde eu tenho que ir. Pra onde? Pra cá. Ah, não foi, cara. Mas vou acertar. Pera aí que eu vou acertar. Aí, falei que eu ia acertar. Falei. Que sorte. Isso aqui é... Olha lá. Isso daqui é visão. O que me faltou lá na primeira rodada lá contigo. Na segunda, eu tô tendo tudo agora. Isso aí. Tendo tudo agora. Eita. É aqui, né? Não era isso que eu queria. Boa. Agora sim. Olha isso. Vai lá. Eita. Tinha aquilo dali. Boa. Ali, a popô. Ó. É sorte, né, cara? Aí é sorte. Se eu for direto, ela viu? Foi por um trisco. Mas foi. Um trisco, mas foi. Olha o Miguel aí também. Boa. Depois de mim tá ótimo. Não dá não. Pode desistir. Ih, aqui eu tô bichadinho. Aqui eu bichei. Foi forte demais. Caraca, saiu do limite 50 vezes. Conquista ali. Essa eu perdi, hein?
Ah, mentira! Ali! Ai, 10 tacadas. Miguel deu quanto? Metade do que eu. Ah, mas não adianta mais não. Só não posso perder agora, mas tá ganho. E agora? Ó, ele tá aqui, né? Ó! Não! Nariz! Boa! Boa! Melhor ainda! E o Miguel tá onde? Ih! Aí. E agora, meu rapaz, para onde tu vais? Bimelo. Olha as moedinhas, parece até do Sea of Thieves. Só que o Sea of Thieves é mais adulto. Um baúzinho ali, ó. Uma espadinha. Uma caveira jogada em cima do ouro. Engraçado que a moeda é quase do tamanho da caveira, né? Ô, da cabeça da caveira. Nunca vi uma moeda tão grande. O saco de moeda é quase do tamanho da caveira também. Tá certo. Tá certo. Eita. Ah, que isso? Chouriço. Isso é chouriço! Acabou! Acabou! Aê! Acabou! Então, galera, é isso aí. Eu ganhei a revanche. E Miguel vai querer uma revanche, melhor de 3. Então... Na próxima, que é isso aí? Ovo, ninho de dinossauro, lava. Que parada é essa? Então na próxima a gente vai ver aí eu e Miguel mais uma vez disputando para saber quem é o melhor, né? Porque tem que tirar o melhor de 3 partidas. Eu pedi revanche, ganhei a segunda. Vamos para a terceira então. Se eu ganhar, show, ganhei melhor que ele. Se ele ganhar, show, ele melhor que eu. Beleza? Valeu, galera. Um abraço. Fui!